Reação social. Reação social. Família. Família. Igualdade. Igualdade. Do gênero. Do gênero. Antônio Vitorino. Sou o chefe do Departamento de Ação Social. Ok? Sim. Agora, comigo está aqui o doutor Edgar. Ele é o responsável da área de contabilidade. Contabilidade significa quem trabalha com os dinheiros. Está certo? Sim. Então, agora vamos visitar as áreas. O senhor que está aqui presente é o doutor Edgar, como já me referi no princípio. Ele é o responsável, portanto, pela área de contabilidade aqui da Gabinete de Ação Social, Família e Igualdade de Gênero. Qualquer serviço, não é? Seja uma direção ou uma empresa, tem que ter uma área que faz a recepção, que recebe o documento antes do documento chegar ao superior que dirige a instituição. Está certo? Eu dei um exemplo. Este documento aqui, esta solicitação aqui, que veio da Umonga, em como vocês estariam aqui hoje para fazer a visita, antes de chegar o gabinete da senhora diretora, passou por aqui pelo secretariado. Então o secretariado tem que fazer um registro no livro em como nesta data deu entrada este documento. Depois é que segue. Se porventura amanhã vocês precisarem de reclamar a resposta, nós podemos verificar quando é que o documento deu entrada e qual é o tratamento que foi dado ao documento. Está certo? Eu trouxe aqui. É, logo de manhã. O que é que vos disseram? E vamos uma visita ao Gabinete de Ação Social. Social. De Família e Igualdade de Gênero. É isso mesmo. Pode apresentar-se. Ok. Eu que estou a vos falar, chamo Paulino Pedro Tempo. Portanto, já fui chefe de secção aqui da área da ação social. Bem, por razões várias, este gabinete ou esta secção deixou de ser. Mas pronto, continua a ser na mesma área que atende... várias situações a nível de problemas sociais, dentre eles os mais velhos, aqueles que chamam os idosos. Conhece os idosos? Sim. Já ouviram falar de idosos? Sim. Conhece os nossos avós? Sim. Os nossos avós que se chamam idosos, está bem? Sim. Então atendemos esses mais velhos, os nossos avós que se chamam idosos. Por outro lado, também atendemos pessoas deficientes. Já ouviram falar de pessoas deficientes? Sim. Conhecem? Sim. Olha, nós até temos aqui alguns processos dessas pessoas que nós aqui atendemos. Também são jovens, outros são mais velhos, mas podem ver aqui através das fotografias. Está a ver? Mas parece normal, qual é a deficiência dele? Não, a deficiência está aqui nos membros inferiores. Os membros inferiores são o quê? São as pernas, está bem? Agora as superiores... Também. Temos também aqui estas fotografias, ou esta fotografia aqui, também visualiza, não é? Um jovem deficiente, ele até inclusive tem aqui um ferimento na perna. Para além de darmos aqui o apoio social que tem a ver com a alimentação, nós também ajudamos a encaminhar essas pessoas que têm problemas de saúde. Esse, por exemplo, temos o acompanhado no hospital, para se tratar da perna, ok? Sim. Temos também esta aqui, está a ver bem? Sim. Portanto, são várias situações de pessoas com deficiência que nós também aqui atendemos. Antigamente, na era colonial, chamava-se SEA, Secretaria de Estado dos Assuntos Sociais. Em 82, quando foi reconduzido para MINARCE, Ministério da Assistência e Reinserção Social. Agora, neste momento, era... Direção era, exatamente, agora passou para ação social, já é gabinete provincial, está bem? Ok. João, são futuros jornalistas,
certeza que vão ouvir falar de pessoas vulneráveis. Sabem o que é isso? Não. Sim. Pessoas vulneráveis são pessoas que têm uma incapacidade por alguma situação, que pode ser por deficiência ou doença ou por falta de condições financeiras para subsistir ou para se alimentar. Todas essas pessoas que têm dificuldade nesses sentidos ocorrem ao nosso gabinete provincial e são tratados os casos nessa secção, como é o caso de apoio com bens alimentares, apoio institucional, no caso de passar as declarações para ingresso ao concurso público, ingresso às universidades e até mesmo para os ensinos médios. Então, esses casos são todos tratados aqui nesta secção. Está bem? Sim. Então, aqui estamos na secção de recursos humanos. Agora deixou de ser uma secção, passou para a área de recursos humanos, certo? Sim. Recursos humanos é a área que cuida da vida dos trabalhadores. Nós temos aqui várias áreas, cada uma dessas áreas tem trabalhadores. Então, todo o processo desses trabalhadores tem a ver com a sua promoção, tem a ver com o seu enquadramento, tem a ver com as suas férias, tem a ver com N situações que é tratada aqui. Sou a Noêmia Martins, bastante calmada, técnica da área de recursos humanos. Normalmente nós aqui tratamos os processos individual dos funcionários, em termos de organização, tratamos das declarações, tratamos dos documentos de formas, subsídio de morte, subsídio de aleitamento e também a minha colega vai explicar outra parte. Eu chamo Mana Rita, pertenço aqui à área do recurso humano, como diz o chefe. A nossa área é uma área que trata-se de todos os processos dos trabalhadores. Em primeiro lugar, primeiro ponto, tratamos assim, por exemplo, se tiver uma trabalhadora incomodada, precisa de uma guia médica, o recursos humanos é que trata este processo. Depois temos outro passo, guia de marcha. Se sair um trabalhador para um local de serviço, a Luanda, para ir para outro serviço, emissão de trabalho, com recursos humanos, é que resolve. Também temos área de como é que eu vou dizer? A área da colega acabou de dizer, da reforma. A pessoa trabalha até um certo ano. Fica mais ou menos 35 anos de serviço. Então precisamos que essa colega vá à reforma. Então o recurso humano é que resolve. E depois temos a área de juntas médicas. Um funcionário que está doente, que a saúde dela não favorece para poder trabalhar durante esses anos dos 35 anos. Então, trata-se de uma junta médica, consoante esse tempo todo, ela fica em casa. E depois também temos outra área, que a colega precisa de uma declaração. O que eu tratar uma declaração a fazer um pedido de um empréstimo ao banco. O recurso humano também trata isso, depois passa para a área do gabinete da diretora.
depois todas acabam aqui neste gabinete, porque é responsável máximo. Não tive oportunidade de vos receber, porque eu também estava numa outra reunião. Sim, sim. Mas quando informaram-me que a delegação já estava cá, então tive que vir, tendo em conta que também é uma alegria e oportunidade me encontrar com as crianças que tiveram o pensamento de virem visitar o gabinete da ação social. Nós estamos muito gratos por essa iniciativa, porque isso facilita que as crianças tenham conhecimento do trabalho que o gabinete de ação social tem realizado no seio das comunidades. Esse gabinete de ação social, anteriormente, antes, nos anos passados, chamava-se primeiro assuntos sociais. Já ouviram falar de assuntos sociais? Nunca, são crianças, mas os adultozinhos sabem. Depois passou a chamar-se Minar-se. Agora, com o diploma 208 de 2017, então passou para ação social. Mas as atividades não mudaram, as tarefas são as mesmas. Primeiro foi, antes foi assuntos sociais, depois Minar-se e agora ação social. Agora é um gabinete. Bom, o gabinete de ação social, família e igualdade de gênero, é um gabinete que se encarrega de materializar as políticas portanto, relacionadas com os programas sociais, programas da família e igualdade do género, naturalmente. Ao abrigo do decreto 208/2017, e no âmbito das reformas que o Executivo leva a cabo, portanto, a ex-direção provincial da promoção da mulher e ex-direção provincial da assistência e ação social, portanto, fizeram uma junção da qual resultou o Gabinete Provincial de Ação Social Igualdade, Família e Igualdade do Gênero. O apelo é no sentido de que eles prossigam com a sua formação acadêmica, em primeiro lugar, e esta formação profissional, ou seja, a formação técnica de jornalismo, para que futuramente tenhamos aqueles jornalistas que o país augura ter, jornalistas que possam amanhã transmitir uma informação condigna, uma informação, digamos, que traduz a realidade dos factos.